Será mesmo que a Lyft vai fazer o que prometeu? Pagar 70% pro drive? Então, 4,14, hein? Começando aqui, vou terminar a promoçãozinha da Lyft. Buenos dias. Es hotel Tripolode. Olá, amigo. Como estás? Gracias. Ok, vamos lá. Vamos buscar o primeiro aqui. Tá longe, né? O aeroporto, né? De manhã só o aeroporto. E vamos ver se a gente consegue bater essa promoçãozinha aí. Vamos ficar diretão hoje. E só vamos fazer a janta no delivery. Bora. 4h15, já estamos a 8 minutos, mas tava 17. Aqui é assim, pô, não tem jeito. É longe mesmo para buscar os passageiros, normal. Aí mandou um okzinho aqui. México! Cheguei aqui agora, ó, 5h04. Aqui tá aparecendo zero, né? A Uber, ela vira, acho que é 4 da manhã, né? A Lyft vira 5 da manhã, né? Então, entra aqui como... Vamos até ver quanto que o passageiro pagou. Esse aqui é o total da semana. Aí... Ah, tá aqui, ó. Ué? Ah, agora foi. Passageiro pagou R$68,90. E tem aquela coisinha ali, estimativa, seguro e outras coisas. 25 dólares, né? Mais as taxas, não sei o quê. Caraca, hein? Aí eles dizem aqui, né, que é 70%. Mas isso aqui eles podem mentir muito fácil, né? Seguro. Pô, 26 dólares de seguro numa viagem de 45 minutos. Pô, possível isso, né? O seguro vai cobrir pro resto da vida, né? Enfim. Tá aí. Ó, esse horário, 5, 6, até 7. A maioria das corridas são pro aeroporto, né? Então eu vou parar aqui agora no 7-Eleven. Pegar um café. E vou subir pra essa região aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aeroporto, Santa Mônica, e aí ver se eu começo a chegar pra cá, ó, Beverly Hills, Hollywood aqui, tá? Sem subir pra cá, ó, sem pegar essa principal, deixa eu virar aqui, ó, sem subir aqui e sem subir pra cá. Todo o trânsito, ele é daqui pra baixo, né? A galera mora aqui em cima e vai descendo pra cá, ou então pro centro, né, que é aqui. Então... A gente fica aqui, aqui, aqui. Só nessas vias aqui, ó. Também não desce para baixo o aeroporto, nada disso, que é tudo parado. Aqui em Los Angeles, se chegar até aqui, né, vindo daqui até aqui, aí volta para cá, tá? Eu também não subo para cá só depois das 9. Para cá, porque todo mundo vindo para cá, ah, Vicente, mas aí você pega o contrafluxo. Sim, mas aí depois eu fico preso aqui, que eu não consigo sair. Porque sair daqui, meu amigo, é tudo parado, entendeu? Aí, e aqui é que rola um dinâmicozinho, talvez ali por volta de 7, 8 da manhã, né? Toda essa área aqui. O resto todo não tem mais. E aí depois a gente vem pra cá, talvez. Aí se for tem que ir direto pra depois voltar. Senão é tudo parado. Aqui pra baixo, então, porra, nem se fala. A galera que tá aqui sobe, né? Mesma coisa daqui de cima, né? Galera aqui tá vindo pra cá. E a galera daqui. Aqui a Disney, essas coisas todas. Ó. Tá vindo tudo pra cá também. E aqui que o poder aquisitivo é maior. Vamos nessa, tomar um café. E terminar essa promoção aqui, ó. Cadê? Sete... Caralho, irmão. Pô, sem quebrar o carro, hein. Essa daqui. Amanhã a gente faz essa. Because I have a second ride now. Yeah, fine. Yeah, give me over there. Right, straight.
Straight. Okay, you... That's okay, don't worry about it. No, you can change address in the phone. Yeah? Yeah, sure, of course. Because I have a second ride. The people are waiting me. Your destination is right there. I don't know, change my address. Okay, man. I have pull over here and then drop off here. É, começamos bem, hein? Moço, meu endereço é aqui. Pode parar no 7-Eleven? Posso? Onde é que é? Ah, só seguir em frente. Pô, mas eu tenho uma segunda viagem aqui. Caralho! 1h09, campeão. Ai, não. Fazer as curtas. É... Mas eu tenho uma outra corrida aqui. Não, só seguir em frente. Passei o sinal... Ó, se desculpa, tem como não. Desce aqui. Falou porra nenhuma e desceu. Deixa aí pra vocês. Pô, tá de brincadeira, ainda falei assim, pô, você pode trocar o endereço no aplicativo. Porque quando troca o endereço no aplicativo, automaticamente cancela a corrida que a pessoa tava esperando, né? Que eu já tinha aceitado. Ah, não sei fazer isso não, não tem como lá. Então, desce aí e passar bem. Ah, eu, hein? Só a hora da manhã. Pô, aí também não. Só as curtas! Porra, aí sim, hein? Porra, vamos buscar lá na Ferrari. Porra. Mas eu acho que ela tá no hotel. Ela mandou aqui que tá no hotel. Vamos ver aqui. Yeah. Tá bom. Porra, tá com muito, hein? Onde a gente vai lá buscar a nossa? Fazer... Ah, mas se bem que... Vai ter que comprar SUV, né? Porque... Pede 4 portas, né? A maioria das Ferrari é 2 portas, né? Bora! É, estamos em Beverly Hills. Já fizemos ali 9 mais 1 de manhã, né? 10 viagens. Só faltam 9. Aqui, meus amigos, é só o puro do suco da riqueza. Aqui tem que estar com muito 2 vezes. Pô, nem dá pra ver muitas casas, tá vendo? Tem bastante árvore, bastante coisa escondendo, né? O rico não gosta muito de mostrar, não. Mas aqui, meus amigos, aqui é sinistro. E a gente nem tá no topo, né? A gente tá mais embaixo, na primeira parte de Beverly Hills, né? Ó, o Uber, Uberzinho esperando. Até o Uber aqui é diferente, meus amigos. Até o Uber aqui é estilo. Aqui é um hotel. Ó, tocou a boa, hein? Bora. Outra coisa que rico não tem é sinal de telefone. Caralho, sempre que eu venho pra essa região, não tem sinal de celular. Aí o passageiro, mas eu não fui notificado pelo aplicativo, moço. E você cancelou a viagem. Ó, é disso que a gente gosta, ó. Ela marcou aqui e tá lá do outro lado da rua, no outro prédio. Coisa linda. Desse passageiro, o motorista do aplicativo gosta. Bora. Ai, moço, eu botei certo, só que o GPS que errou. Tem como você dar a volta e me buscar aqui? Claro, senhora, claro. Fica aí esperando. Peguei uma mãe com a criança. E aí? Acho que... Cadê? Uma sujeirinha aqui de leve. Aí, bora pegar aqui, ó, o kit do pé de rato. Olha lá, tem até sabão líquido isso aqui, lavar roupa. Eu deixo aqui, ó, tem umas toalhinhas aqui, tem uns produtinhos. Vou pegar esse aqui é top. Aí já viu, né? Eita, nossa. Vou dar desculpa do que tava chovendo aí essa semana. Isso aqui, tem essa capinha, ó, que eu ponho também, tá vendo? Já viu, o banco já era, né? Esse aqui depois a gente limpa. Não adianta limpar que vai sujar de novo.
Olha, esse horário dá uma parada mesmo ali, ó, 9h13. Fizemos 12 viagens, 85 pratas. Hoje não teve dinâmico não, né? Teve um, dois só. 12 mais uma de manhã, 13, né? Ganhamos 6 gorjetinhas. Vamos ver aqui. Ali, ó. 3 dólares, 2 dólares, 2 dólares, tá bom. 5, 2, 3. Show de bola. De manhã, um amigo, porra. E deu um tipizinho para o aeroporto. E aí, faltam quantas? Vamos ver aqui. Faltam 6, né? É isso aqui, ó. 6. Rodamos 100 milhas, certinho. 100 milhas, vamos ver quanto que é isso. 100 milhas em quilômetros. Vamos ver quanto é que dá isso. 160 quilômetros. Bora. E a Lyft, ela assim, ela dá preferência pra você que você já tá fazendo corrida, entendeu? Então, quando você já vai deixando o passageiro, já tá tocando outra. Aí, quando, como eu tô recusando as longas, né? Eu recusei 4, né, longas seguidas, aí me deixou ali no cantinho um pouquinho, né? Aí tocou essa de 8, falei, bora. Aí quando já vai deixando, já vai tocando outro, entendeu? Então ela dá preferência, você vai fazendo, esquece milhagem, esquece combustível, é aquilo, né? Dá mais ou menos $1 por milha e você vai indo, né? Vai indo, vai fazendo, pegando gente, deixando gente. Então não tem mais esse negócio, fazer 1,50 a milha, $2 a milha que eu fazia antigamente, esquece. Agora é 1 para 1, às vezes menos de 1 para 1. E a milhagem eu fazia com 100 milhas, pô, já dava aí para fazer uns 200, 220, né, na época das vacas gordas. Hoje em dia, esquece. Então, é o novo normal isso. E a gente aproveita a promoção, já que o movimento não tá muito legal, a gente faz essas promoções aí mesmo. Bora! Uma pausa pro segundo cafezinho, 10h18. Aí, ó, tomou café brasileiro, pô. Porcaria nenhuma, não é nada. Só bota o nome mesmo. Aqui é chafé, mano. Chafé. Porra, e eu falando, quando faltar 3 corridinhas, eu vou ver se eu pego uma longa. Só esqueci de combinar com o aplicativo, né, pra tocar as longas, né? Não toca nem as curtas de... Caralho, mano, arregaçaram o carro ali, ó. Porra. Tava parado na rua, espelho pra um lado, porta pro outro. Caralho, hein. Opa. Foi mal, tia. Pode passar aí. Aí, conseguimos aí pegar a última. Ué, não tem nome? Essas corridas assim, sem nome. Já viu, né? Estranho. Eu vou pagar pra ver. Bora, tudo pelo conteúdo. Yes, I'm Lyft. Why not? You're not in front of 435. Okay. I'm here. Then you need to turn around and pick me up. Oh, okay. I'm not walking across the street. Uh-huh. I'm at 435. Why not? Uh-huh. Hey. Sit your ass over there, and I'm over here. My ride says 435. Uh-huh. This address, not over there. You can turn around and pick me up. Oh, okay. Aí a gente vai fazer a volta aqui, porque ela falou que marcou no 435, né? To look at the address. Okay, I'm canceling ride, okay? Have a good day. Cara, essas coisas só acontecem comigo mesmo. É bom pro conteúdo, pô. Eu vou deixar aí pra você. Eu ia fazer a última corrida. Agora não chama a última corrida. Eu ia fazer a última corrida. Se liga na coisa linda. Coisa linda que apareceu. Sem nome, sem nada. Pô, a mulher deu um escândalo, meus amigos. Um escândalo. Escândalo não, né? Ficou meio boladinho aí, mas vocês vão entender. Aí, ó. Ih. Tocou a última, hein? Tocou a última, hein? Aí sim, hein? Bora, hein? Bora completar essa missão.
17. Tá faltando uma pra 30. Coisa linda. Bora pegar a mina. Bora. Ih, caralho, ficou até estranho. Ó, então tá aí, ó. 11,24 com a promoção 192,57. Mais os 30, né? Que entrou promoção. E mais os 30 lá do dia anterior, né? Ficou 120, 220 e pouco aí, ó. Cadê? Aqui as corridinhas, ó. Só peguei curta. Só peguei corrida curta também porque não tocou longa, né? A última aí, aquela que eu cancelei. Não, o passageiro cancelou, né? Aquela da moça lá, feliz pra caramba. Ó. E a de manhã, né? Aí eu botei pra ir pra casa agora. Amanhã eu vou fazer mais 10, tá? Mostro pra vocês, cadê? Aqui eu faço mais 10 e ganho 50. Botei o destino pra casa, aí fica cinza, né? Os outros caminhos. Caralho, olha esse. Esse tava até bom. 4 dólares a milha, pô. Tá lindo. Ah, não, chega. Alguém pegou. E é isso, meus amigos. Hoje valeu pelo conteúdo, hein? Valeu mais pelo conteúdo. Achei que não ia ter nenhuma. Pô, teve um amigo que eu botei pra descer, né? Que não quis trocar o endereço. E essa última só, pô. Né? De tantas corridas, até que, né? Até que foi pouco aí. Achei que ia ter mais... Eu esqueci de botar pra vocês aí, ó. 124 milhas. 43,9, tá? Milhas por galão. Isso aí deve dar uma média de uns 18 por litro. E vamos ver aqui, 124 milhas em quilômetros. Deve dar ali uns 200. Ah, vai falar 200,56 quilômetros. Tentando ir pra casa. Conteúdo. Mas é isso, meus amigos. Não esquece de dar o like, se inscrever no canal e até o próximo vídeo.